recebi o convite há uns 20 dias atrás para fazer essa ilustração, o Neto aqui, o pessoal do Design Foto. E a ilustração tem um propósito de conectar arte, tecnologia e um pouco de preservação ambiental, ecologia, essas coisas, entendeu? A gente queria mexer um pouco com essas três coisas aí citadas, né? Fazer isso aqui, cara, pra esse evento, porque minha arte vai ser vista por muitas pessoas que entendem o que eu tô fazendo, pessoas que estão começando a entrar na área que eu já faço parte há algum tempo. Então esse diálogo aí é sempre positivo, né? Essa oportunidade que o Design Foto tá dando pra mim e pra outros artistas aí, vai dar pra muito mais, muitas oportunidades aí. Quando tiver parede, tinta, força de vontade, tem muitos caras aí pra pintar, é só chamar que não vem na hora. Tamo aí, pra qualquer coisa.